Maravilhoso Deus olhou para o Samuel e disse: não é bom que ele esteja só, por isso vou fazer para ele a Gabriela, a nossa Gabriela. Podem sentar. Você fica olhando para mim, filho? Você vira para mim. Fica do lado. Pessoal. Vou ver se eu consigo falar, né? Eu, antes de começar qualquer coisa, eu queria agradecer a Deus. Vamos elevar nossa voz e dizer a Ele, reconhecendo como Ele é bom. Nós cantamos uma canção aqui que diz como Deus é bom. Queria que você fechasse seus olhos e vamos agradecer a Ele. Pai, nós louvamos o Teu nome por esse dia maravilhoso na nossa vida. Um dia sem igual, um dia especial, um dia de muitas emoções no coração que acelera, por ver tanta bondade, tanta graça, tanto amor que o Senhor tem por nós. Nós te louvamos por esse amor, Pai. Te louvamos porque o Senhor mandou Jesus para nos dar vida e vida em abundância, é o que diz a Tua Palavra. E agora nós queremos nos alegrar com a nossa família, com os nossos filhos, nos alegrar pela vida do Samuca, pela vida da Gabi, te louvar porque
É uma história que o Senhor está escrevendo. E nós sabemos que tudo que o Senhor faz é bom. São presentes que o Senhor nos deu. Por isso, a nossa boca se enche de júbilo e a nossa língua de louvor a Ti. No nome de Jesus nós oramos e pela fé nós Te agradecemos, porque sabemos que o Senhor nos ouve. Amém. E graças a Deus. Eu queria também agradecer a presença de todos, nossos irmãos, nossos amigos, família, presença da Gabi, do Samuca, da minha esposa Silvia, do Álvaro, Denise, seus filhos, Pedro, Carol, Davi, Josué e todos os nossos amados que estão aqui. Também agradecer a Deus, porque muitos deveriam ter vindo para essa festa, né? Mas sei que estão nos se alegrando conosco. No Brasil, família do Álvaro, da Denise, nossa família também, meus pais, irmãs, família de Silvia, todos nossa família. E nós queremos agradecer amigos e irmãos que deveriam estar aqui, mas sabemos por que não estão. Eu queria ler, Gabizinha, para você, Samuel, um breve texto da Bíblia, um salmo, talvez um dos menorzinhos da palavra de Deus, e vocês conhecem bem. Diz assim o salmo de número 126. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então, a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes do Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando, enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Que texto maravilhoso! Eu sei que é um texto que vocês amam. Eu sei que é um texto onde Deus fala muito com vocês, nessa palavra. Samuel, todo o seu choro, né, de andar e semear com lágrimas, está sendo recompensado pelo aquilo que o Senhor está dando para você. Nós hoje recebemos Gabi por filha. Samuel já é nosso filho e hoje se concretiza o nosso sonho de ter você como filha. Esse texto diz algumas coisas muito importantes. E a gente não precisa dar muito conselhos para vocês, porque vocês têm conselhos para nos dar, né? De como viver, de como proceder, de como namorar, de como respeitar, né? Ontem eu comentava com alguém, não lembro quem, que o Samuel tem 21 anos, desde o dia que nasceu, nunca, absolutamente nunca me deu uma resposta que fosse desagradável para mim, mesmo que fosse desagradável para ele. E eu tenho certeza que você também é assim. O testemunho que os seus pais dão acerca da Gabriela é o mesmo. Então não é à toa que Deus está unindo vocês. Esse texto diz uma coisa muito importante. O Samuel, esses dias, estava perguntando: será que eu estou preparado para casar? Uma pessoa mandou um vídeo para mim dizendo: você está sim preparado para casar, porque a gente não se prepara para casar num curso de casais, a gente não se prepara para casar num aconselhamento. Todas essas coisas são importantes, mas a gente se prepara para o casamento ao longo da vida, desde o dia que você nasce. O exemplo da sua casa, a vida com os seus pais. Se você é um bom filho, você será um bom marido. Se você é um bom pai, você será um bom esposo. E Deus vai preparando a gente ao longo da nossa caminhada. Desde que a gente é pequeno, a gente vai vendo o exemplo em casa, o temor a Deus, o amor e o respeito, né? Então, Deus vai preparando a gente. E Deus preparou vocês de uma maneira muito especial. Então, primeira coisa que eu queria dizer para vocês é: fiquem
tranquilos. Porque vocês vieram até aqui sendo preparados, sendo forjados por amor, por muito cuidado, por muito carinho da gente e de Deus, que Deus colocou no nosso coração por vocês. Então, esse texto é um texto que diz, que conta a história de alguém que recebeu um favor de Deus maravilhoso. Vocês estão recebendo um favor de Deus maravilhoso, por poderem receber um ao outro. Isso é um privilégio, Gabi, isso é um privilégio, Samuel. Saber, ter certeza de que depois do casamento, daqui a um ano, dois, três, dez, vinte, trinta, cinquenta anos, vocês não terão surpresas, porque vocês sabem com quem vocês estão casando. Eu posso dar o meu testemunho, né? Eu posso dar o meu testemunho de vida, e eu sei que seus pais também podem dar o testemunho, de poderem ter casado e em momento nenhum ter se arrependido pela surpresa do que o outro achou que o outro seria e o outro foi diferente. Então, eu fico muito feliz de saber quão estáveis vocês são nas suas emoções. É o favor de Deus sendo demonstrado na vida de vocês. Então esse texto fala de uma ação de Deus em favor de alguém, e a reação desse alguém é simplesmente ficar extasiado de alegria, ficar cheio de alegria. E o salmista diz, olha, quando Deus restaurou a nossa sorte, nós ficamos como quem sonha. A gente vive numa sociedade hoje que quando a gente fala de casamento, a sorte precisa ser restaurada. Porque as famílias estão aos frangalhos, os casamentos estão falidos, as pessoas não creem mais como deveriam crer no casamento. Então, a atitude de vocês tão jovens e tão convictos do que estão fazendo é uma prova de que Deus está restaurando a sorte de uma geração. Creiam nisso, creiam nisso. A segunda coisa que eu vejo muito importante desse texto é saber, ter convicção de que Deus cuida. Num dos momentos mais importantes da minha vida, quando fui consagrado pela igreja para ser um pastor, né? Eu já era pai do Samuel, do Josué e do Davi, e eu fui escolhido pela igreja para ser pastor. E eu confesso a você que eu tinha muita coisa na minha vida para cuidar e muitos afazeres, e quando eu estava ali, quando terminou a cerimônia, eu cheguei para o pastor que realizou a cerimônia, que fez o culto, e eu confesso a você que eu fiquei meio assim, né, meio perdido, e eu disse, pastor, e agora? Ele disse, calma, meu filho, Deus cuida. Deus está no controle de tudo. Ele vai cuidar de cada detalhe. Continuem temendo a Ele. Continuem servindo a Ele. Ele está no controle da vida de vocês. Vocês não precisam temer nada. Vocês não precisam ter medo de ninguém. Vocês não precisam ter medo do mal. Vocês não precisam ter medo do mundo, porque Deus está cuidando da vida de vocês. E esse texto é um texto de alguém que viu na prática o cuidado, o zelo, o carinho de Deus. Eu sei que vocês já provaram isso na casa dos pais que vocês nasceram, nas famílias que vocês nasceram, vocês provaram isso. Mas vocês vão provar muito mais isso agora. Porque a dependência de Deus de vocês vai, a cada dia que passa, vai aumentar cada dia, vai ser cada dia mais evidente na vida de vocês, como vocês dependem de Deus. Outra coisa que eu vejo nesse texto é que quando Deus fez esse milagre na vida deles e eles se encheram de júbilo, de alegria, todos olhavam e diziam, puxa vida, o que aconteceu com eles? O que foi que fizeram com eles? Porque a gente olha para um lado, vê caos. A gente olha para o outro, vê destruição. E a gente olha para esse povo que recebeu o favor de um Deus que a gente infelizmente não conhece, e a gente fica de boca aberta e diz, uau, o que foi que fizeram com eles?
E ele diz aqui, então se dizia entre as nações, grandes coisas tem feito de fato o Senhor por eles. Deixa eu dizer uma coisa para vocês dois. Deus está unindo vocês para ser exemplo para muitos. Isso não pode ser para vocês um peso de responsabilidade, dizer, puxa, a minha vida tem que ser perfeita, porque eu preciso ser um exemplo. Não. Mas vocês precisam se alegrar, porque vocês já casam com um encargo. Vocês já casam sabendo que há um propósito. Existem muitos jovens aqui que quando lembram dos seus namoros, quando pensam em começar a namorar, eles, o exemplo deles é o namoro de vocês. É a vida de vocês. É a forma como vocês se honraram. A forma como vocês respeitaram um ao outro. A forma como vocês conduziram a vida de vocês até aqui já é um exemplo. E vocês continuarão sendo um exemplo. Vocês continuarão sendo um modelo para muitos. E essa é a nossa oração, é que muitos possam olhar para vocês e ver que propósito maravilhoso. Que propósito eterno Deus está escrevendo através da vida desse pequeno casal. E a outra coisa interessante que eu vejo é que a alegria em Deus, ela precede a restauração que é necessária. Gabizinha, Samuel, às vezes vai vir tempo difícil, vai vir uma conta para pagar e vocês vão ficar, poxa, e aqui eu faço isso ou eu faço isso? Eu pago essa conta ou eu compro isso? Vai vir o bebê vai ter uma febrinha e às vezes vai dizer, poxa, não estou mais na casa da mamãe, não estou mais na casa do papai. Mas o conselho que o Salmo dá é que a alegria do Senhor, ela precede o socorro. Alegrem-se nele sempre. Tragam para dentro da casa de vocês alegria. Tragam para dentro da casa de vocês riso. Tragam para dentro da casa de vocês um ambiente leve. Tragam para dentro da casa de vocês um ambiente de respeito. Tragam para dentro da casa de vocês um ambiente que glorifica a Deus, mesmo o outro não estando. Estando ou não estando, somos os mesmos. Vocês fizeram alicerces. Desde pequenos fazem alicerces. E hoje vocês começam a edificar em cima daquilo que foi alicerçado. Hoje vocês de fato começam a edificar não uma vida separada da família de vocês, mas uma vida que vai complementar, que vai continuar um legado, uma história de pessoas que amam a Deus, de pessoas que se amam. Não temas lágrimas, porque elas fazem parte do processo. Chorar é bom. Chorar é muito bom, porque lava a nossa alma. Eu tenho muita dificuldade quando eu vejo, às vezes, uma pessoa que tem aquela... Não é nem de chorar da lágrima não descer. Eu digo aquela pessoa sem emoção. A pessoa que não expressa suas emoções. Você não sabe o que está por trás, né? Mas não temam as lágrimas, porque elas fazem parte do processo e por fim creiam nas promessas. Deus tem promessa para vocês. Vocês foram profetizados. Vocês foram abençoados. Vocês foram orados. Esse momento aqui não é um momento à toa. Não é um momento que simplesmente estamos fazendo um casamento, uma festa e consideramos e achamos e torcemos para que dê certo. Não. Nós temos convicção daquilo que estamos fazendo, porque sabemos que a boa mão do Senhor está na nossa frente. Eu queria rapidamente orar por vocês, enquanto eu convido o papai Álvaro para vir aqui. E a gente vai fazer um momento aqui bem, bem breve de bênção na vida de vocês. Eu vou passar aqui a palavra para o Álvaro e no final a gente vai orar. Obrigado, pastor Pedro.
Gabriela e Samuel. Deus abençoe vocês. Essa bênção que eu vou dizer é uma bênção muito conhecida. Ela foi no início da nação de Israel, como não bem no início, mas como ela se tornou uma nação. Então, Moisés tinha retirado a nação, liderado a nação de Israel fora do Egito. E nesse momento, eles estavam no deserto. E Arão, que era o irmão mais velho de Moisés, foi colocado como Deus, como o sacerdote. E os filhos dele. Então era uma coisa de herança, né? E essa bênção para mim é uma coisa muito bonita. Eu vou ler em inglês, que é a versão que eu tenho aqui. Daí não precisa traduzir. The Lord said to Moses, tell Aaron and his sons, this is how you are to bless the Israelites. Say to them, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Então é esse o nosso desejo para vocês. Que Deus abençoe vocês. E eu estou usando a bênção que Deus colocou sobre que Arão deveria dizer ao povo de Israel. Obrigado, Álvaro. Pai da Gabi, você fica aqui que você vai. Eu vou. Gabi, nós queremos te dizer que nós te amamos. Isso é a bênção que a gente quer te dar, é o nosso amor, é o nosso coração. Essa palavra de Moisés é uma palavra muito forte, né? De Arão. Que o Senhor resplandeça o rosto dele sobre vocês, dando paz, restaurando, dando vida, dando alegria, renovando a cada manhã o amor que vocês têm um pelo outro. Saibam que vocês têm pai, vocês têm mãe, vocês têm família, vocês têm casa. Vocês não estão sozinhos. Deus cuida da vida de vocês de uma maneira muito especial. E nós queremos te dizer que nós te amamos como filha. Quando eu olho para você, eu tenho vontade de cuidar. Eu tenho vontade de proteger, eu tenho vontade de... Sabe? Eu tenho vontade de cuidar de você como eu cuidei dos meus filhos. Nós temos muita alegria por receber você como filha. Da mesma forma, porque eu tenho muita alegria de ter o Samuel por filho. E eu digo para você, hoje eu dou para você o melhor que eu tenho. Que esse rapaz aqui. Tá bom? Pode orar, Álvaro? Sim. Senhor Deus, entramos na tua presença agora em nome de Jesus. Que é o único nome, Pai, que coloca... nos em contato contigo. Agradecemos, Senhor, por Jesus, porque a morte dele na cruz e sua ressurreição rasgou o véu de cima a baixo e nos deu entrada livre, Pai, a ti. Obrigado porque tu nos deste agora a vida eterna. Obrigado por esse casal, Samuel, Gabriela. Abençoe esse casal. Nós, Pastor Pedro, Silvia, Denise, nós cuidamos dessas crianças até o momento. Agora entregamos nas tuas mãos. Assim como nossos pais nos entregaram nas tuas mãos. Pedimos, Pai, que a tua misericórdia e bênção esteja sobre eles. Clamamos, Senhor, que este casamento tenha sempre Jesus como centro desse casamento. Porque sabemos, Senhor, que tu instituíste o casamento. E é tu que pode mantê-lo melhor que todos. Clamamos a ti, Pai, para que a tua bênção esteja sobre eles, para que eles sempre busquem a tua face, Senhor, para que os seus filhos, Pai, sigam o teu caminho. Abençoa eles e fica com eles. Entregamos eles no teu altar e a ti, em nome de Jesus, glorificamos o teu nome e oramos a ti, no nome de Jesus. Amém, Pai. Eu queria convidar vocês hoje para fazer votos, né? Para que vocês digam diante dos irmãos, das pessoas, o que vocês querem dizer. Podem vir os votos.
bem junto a ti. És meu Senhor, meu Salvador. A Deus. Eu queria pedir aqui os votos de quem primeiro? Primeiras damas? Primeiras damas. De quem é o dela? Her. Ok. Você quer ajuda, Gabi? Vou segurar para você o microfone. Vai ser inglês, porque para explicar eu acho mais fácil em inglês. So it will be in English this part. Yes. So let's go back to the beginning. I gotta be honest, Samuel. The minute I laid eyes on you, I had a crush on you. Once you opened your mouth, contrary to perhaps your own belief, I was smitten. Every time I thought about dating or the future, I was always thinking, I want to marry someone just like Samuel, but he's too young. It's got to be somebody else. But there was no one who could compare. You were everything I wanted plus more. You were, and still are, a Christian full of integrity and very mature. I admired that about you. You were extremely funny, and it made me want to be around you. And adding that smile of yours and that twinkle in your eyes that you get, especially when you say something you probably shouldn't have said. It was so enticing to me, I just couldn't help but like you. Eventually, my prayers went from find me somebody like Samuel to if it's in your will, God, I want Samuel and only Samuel. When it came to falling in love, I think I realized I had fallen in love with you after our paddle boarding date, the summer of our first year together. I realized then and there that I could see myself living the rest of my life with you. You were incredibly caring, funny, and sweet. And perhaps my mind was playing tricks on me, but I could see it in your eyes that you really liked me and could come to love me. Today, the love I received from you is way deeper than I could have possibly anticipated at that time. Samuel, you are the most exciting part of my day, my encourager and protector, my best friend, and now my husband. I promise to love and respect you, to be your partner, to be your confidant, your supporter, your helper, and your wife. Next to God, I promise to prioritize you to the best of my abilities above other things. One of the reasons I know that I want to marry you is that because I see you almost every day since we started dating 4 years ago, I am constantly blessed by God having you around, and I'm thankful for every moment that I get to spend with you. God has been so, so good by allowing me to fall in love with the man of my dreams. Chiam. Tenho certeza que o do Samuco não está tão bem escrito quanto o da Gabi. Especialmente a letra. Mas é de coração. Vou botar aqui o microfone e você fala, tá, filho? Isso. Uau. É igual a mim, né, seu filho? É fogo. It's also in English. Wait. The vowels are also in English for this one, because though I speak Portuguese fluently, English is just easier to write in and to do things in general. So just go with that. Thank God mine are actually quite short. Gabriela,
To be marrying you is a dream come true. It is to marry a woman who from the beginning I knew to be sweet, beautiful, smart, interesting, wise, and good-loving. In these 4 years together, I can attest to all such qualities as a first-hand witness, and have found in you a friend, companion, helper, and counselor. Being someone I can trust, love, and rely on in every situation. Oh man, okay, give me a second here. A letra. And thus, that's what it was. Oh man, okay. A letra de novo. Oh yeah, and thus I quickly realized I wanted you to be my best friend, closest companion, and my one helper, that's what it is, and wisest counsel for the rest of my life. Gabriela, I love you. And I am overjoyed to take you as my wife today. Given that you are more than all I could have ever asked for, you're my truest love, my one companion, and I vow to respect, protect, care for the rest of my life. Loving you. I'm prioritizing love of myself and others. As a drill God trusted me to... Wait. As a drill God trusted me in his grace and love, I vow to be your best friend, protector, and companion, and look forward to the life reserved for us in the future. I look forward to being with you in... Oh, God. And me. A letra. I look forward to being with you in Oh, yeah, in the plenty and in the in when you need. When I need you the most, and when you need me the most, I'll be there. I look forward to a God-centered life for the coming years. It's the home we'll build together. All this to say. I mean, it's only once. I'm eager to spend my life with you, to cherish and share in all that is to come. Gabi, I love you. Eu pensei que eu ia ter dificuldade de encontrar alguém mais chorão do que eu na vida, mas achei, viu? É tua cria. É, tua cria. Lágrimas são bom, são boas, sempre. Deixa eu pôr aqui, porque tá tudo meladinho. Samuel, você recebe hoje Gabriela como sua legítima esposa, para viver com ela o matrimônio que para Deus é digno de honra entre todos? Sim ou não? Sim. Promete amar, honrar, respeitar, cuidar dela, nos bons momentos e nos momentos difíceis, quando na saúde ou na falta dela, e será ela fiel enquanto vida em você houver? Prometo. Você vai repetir comigo, tá? Eu vou falar e você repete. Correto. Eu? Eu? Samuel? Recebo você, Gabriela. Gabriela. Como minha legítima esposa. Prometendo a você. Prometendo a você. Amar. Respeitar. Cuidar. E ser fiel. Nos momentos bons. E também nos difíceis. Na bonança. Ou na escassez. Enquanto vida em mim houver. Enquanto vida em mim houver. Pelo amor de Deus.
Gabriel, você agora. Olho pra ele. Pelo amor de Deus, você não vai chorar, né? Gabi não chora. Gabi não, tá. Gabriela, você recebe Samuel como seu legítimo esposo para viver com ele o matrimônio que para Deus é digno de honra dentre todos? Sim. Promete amar, honrar, respeitar e cuidar dele nos bons momentos e nos momentos difíceis, quando na saúde ou na falta dela, e ser a ele fiel enquanto vida em você houver? Sim. Eu vou ler e você repete comigo, tá? Eu, Gabriela, recebo você, Samuel, como meu legítimo esposo, como meu legítimo esposo, prometendo a você amar, respeitar, cuidar e ser fiel nos momentos bons e também nos difíceis, na bonança e na escassez, enquanto vida em mim houver. Vocês trouxeram aqui? As alianças. Uau! Lindo, né? Queria que vocês botassem as mãozinhas de vocês embaixo das minhas aqui. As duas. Tá bom, tá ótimo. Lindo. Filhos, o nosso Deus é um Deus de aliança. O nosso Deus é e sempre será um Deus de aliança. Deus tem uma aliança conosco. Deus tem uma aliança feita por um preço alto. Às vezes, para a gente manter uma aliança, custa muito. É caro. A gente paga com muito sacrifício. Mas vale a pena. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que Deus é fiel àquele que é fiel a Ele, que Deus ama aquele que o honra. E Ele, para demonstrar o seu amor por nós, Ele fez conosco uma aliança. E vocês, para demonstrar o amor de vocês um pelo outro hoje, vocês têm as suas alianças. Hoje, todo mundo que olhar para o Samuel e ver a aliança na mão do Samuel vai saber que ele pertence a um gay. Todo mundo que olhar para você e ver a aliança no seu dedo vai saber que você pertence a alguém. Você tem uma pessoa que cuida de você e ele tem uma pessoa que cuida dele. Isso é o significado da aliança. Não que um é dono do outro, mas que um se confunde com o outro, porque é fundido através da aliança. A palavra de Deus diz que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. Ele estava fazendo uma aliança, ou seja, Ele estava nos trazendo de volta para pertencermos a Ele. Um dia que nós havíamos nos perdido, Ele nos trouxe de volta. Então hoje, com a aliança, vocês estão dizendo um para o outro: eu pertenço, eu possuo alguém. Certo? Então, essa aliança maravilhosa aqui simboliza o amor de vocês, a pureza, a forma como vocês se conduziram até hoje. E eu não tenho dúvidas de que é só o começo de uma história linda, de uma história maravilhosa, onde Deus vai escrever muitas coisas através do seu poder e do seu amor. Gabi, você vai colocar na mão dele primeiro, sua mão esquerda, e eu vou ler aqui e você vai repetir comigo, tá? Tá bom? Samuel, receba essa aliança como uma prova do meu amor e da minha fidelidade. E entregando essa aliança, eu me caso com você. Unindo a minha vida à sua e o meu coração ao seu.
Filho? Lá vai. Você vai repetir sem falar dessa vez. Vamos lá. Gabriela. Receba essa aliança. Receba essa aliança. Como prova do meu amor. E da minha fidelidade. Entregando essa aliança. Eu me caso com você. Unindo minha vida à sua. E meu coração ao seu. Boa. Tendo nos emocionado tanto, eu declaro vocês dois casados, marido e esposa. E como diria aquela canção, né, Davi? O Samuel. Fly me to the moon. In other words, kiss me, baby. You can kiss your wife. Vocês ficassem de pé. Eu queria chamar aqui meu amado pastor Alexandre, que vai encerrar. Pedro, primeiro Pedro, né? Temos aqui um pequeno livro. Obrigado, Pedro. Pedro, eu queria chamar o pastor Alexandre, que vai orar por nós, encerrando esse tempo belíssimo, maravilhoso, de muita alegria no Senhor. Pastor, se você puder, levante uma de suas mãos também em direção ao casal. Pai amado, nós queremos agradecer por este momento tão poderoso, não só na vida deste casal, mas na história dessa comunidade. Obrigado, Senhor, porque a Tua bênção já foi impetrada sobre a vida deles. Eles serão abençoados, serão prósperos, serão vencedores. Eles serão usados por Ti nessa geração. Mas agora também com mãos erguidas, nós oramos, Pai, para que este casamento não seja apenas um fim, mas um meio. Um meio para alcançar outros para Jesus. Um meio para glorificar o Teu nome nesta geração. Um meio para abençoar outros casamentos. Que o Senhor use sabiamente e poderosamente a vida do Samuel e a vida da Gabi. Nós louvamos o Teu nome pela vida deles, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém. Graças a Deus. Queremos o Teu nome engrandecer e agradecer-te por Tua obra em nossas vidas. Confiamos em Teu infinito amor, pois só Tu és o Deus eterno,
sobre toda a terra e céu. Vamos declarar: Ele é grande. Grande é o Senhor e muito digno de na cidade do nosso Deus, seu santo monte, a alegria de toda a terra, grande é o Senhor em quem nós temos a vitória. Ajuda contra o inimigo, por isso diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome, queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te. Tua obra em nossas vidas, confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos mais uma vez o teu nome engrandecer. Aleluia. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Uma salva de palmas para o casal. Deus abençoe vocês. Amamos vocês demais, demais. Vocês não têm ideia. Vou dar um avisinho. Um avisinho e a gente está encerrado a nossa primeira parte do nosso, a nossa cerimônia. Deus abençoe vocês demais mesmo. Gente, nesse momento os noivos vão sair e eu queria que vocês... Vocês já sabem, né, o que vão fazer, já estão com as coisinhas nas mãos. Mas eu queria que vocês esperassem eles saírem completamente, porque eles vão mandar uma mensagem para o pessoal que está assistindo no Brasil, que está vendo online. Depois a gente faz a entrada, a saída dos pais, das madrinhas, certo? E vocês vão ficar por aqui, fiquem à vontade nessa área, tem aquela parte das mesinhas, vai ser servido um coquetel volante, mais ou menos durante uma hora, e eu aviso a vocês quando tiver tudo pronto para entrar no salão. Uhul! Vai devagar. Vai.